Olá para você que está nos acompanhando. Eu sou Alexandre Fonseca e vamos agora destacar as principais informações tratadas no nosso jornalismo no início da semana, aqui no Giro de Notícias. A Secretaria de Saúde do Rio Grande do Norte confirmou o segundo caso da varíola dos macacos. O paciente é um homem de 34 anos e tem histórico de viagem recente à Europa. Quando chegou ao Brasil, ele já identificou primeiros sintomas, já buscou a unidade do Hospital Giselda Trigueiro e já foi atendido. Então, é um paciente consciente, orientado, que segue em isolamento em casa, está bem, não precisou ficar internado, né? E a gente segue monitorando esse isolamento. O Hospital Rafael Fernandes, referência no atendimento à Covid-19, registrou quase 100% de ocupação dos leitos. Nós estamos basicamente com 100% dos leitos ocupados. Nós temos 10 leitos de UTI. Desses 10 leitos, nós temos uma vaga esperando por um paciente já com uma vaga destinada a um paciente. Normalmente são pacientes idosos. Na clínica, são pacientes que vêm por necessidade de terapia de oxigênio, mas passam poucos dias, recebem alta e vão embora. Raramente eles evoluem assim para a UTI. Na terça-feira, o Corpo de Bombeiros foi acionado para atender uma ocorrência na Central do Cidadão. Durante a madrugada, o elevador registrou um pequeno incêndio. Segundo o técnico, um pico de energia causou o problema, mas sem grandes danos ao equipamento. O elevador foi inaugurado há menos de um mês na reabertura da Central do Cidadão da rodoviária e agora está sendo reparado. Especialista explica que a alta da inflação tem impactado até na hora de substituir os alimentos e que economizar está cada vez mais difícil. A inflação ela tem um efeito danoso no orçamento das famílias e no padrão de consumo, né, de bem-estar das famílias. Em alguns casos, as pessoas tiveram até mesmo que reduzir o consumo. Claro que isso é muito dramático quando a gente pensa que, inclusive, as pessoas podem reduzir a alimentação. Esses foram os destaques de hoje do nosso Giro de Notícias. Você fica muito bem informado acompanhando a nossa programação de jornalismo e também acessando o nosso portal www.tcmnoticia.com.br. Até a próxima!